E aí, rapaziada, voltei para o segundo vídeo aqui, agora caminhando pelas ruas de Santos neste sábado. E aí você sabe que estão reunidos o filho do presidente Marcelo Teixeira, o Marcelinho, que é conselheiro do clube, o vice-presidente Bonavides, o doutor Colombo não está reunido porque ele passou por uma cirurgia recentemente, não sei se está virtualmente, que está reunido o Paulo Brax, que está reunido o Galo e o escambau de Madureira, porque estão indignados com a fase do Santos e principalmente com o trabalho do técnico Fábio Carille. O presidente do Santos está nos Estados Unidos, como a gente já tinha levantado já faz tempo. Ontem na Transamérica eu levantei isso, essa informação, fora do país. Nada para contratar ninguém, nem nada. Foi uma viagem programada de família. E aí, estão lá decidindo o futuro do Fábio Carille. Ora, para mim já está definido, para você não? Fábio Carille ainda tem condições de continuar no Santos, mas estão ponderando, né? Tem multa, tem uma série de coisas que esse Santos de hoje, que se apequena cada vez mais, fica dependente, né? Vocês acreditam realmente que vai haver uma definição do Fábio Carille sem a presença do presidente do Santos, Marcelo Teixeira, pessoalmente aqui? Vocês acham que o Paulo Brax tem culhão para chegar lá e demitir o Carille, embora seja a função dele, CEO, na ausência do presidente eleito, tem o vice, tem o comitê de gestão, mas ele é o cara que é o testa de ferro da atual diretoria. O que a gente está esperando? A melhor frase que eu ouvi hoje foi do Jorge Igor, cara, que tem aquela... ainda tem uns... assim, o Fábio Carille, ele é o violinista do Titanic. O barco tá indo pra casa do caralho, afundando, mó desespero, e ele tá lá, plum, tocando, esperando afundar. Sabe que vai afundar. Não tem mais condições, gente. E é assim, o mercado não favorece, Fará vai trazer quem? Porra, comenta aí. Se vira. O Santos criou as próprias crises. O Santos adoeceu por ele mesmo. Tem que se virar. Felipão, Luxemburgo, não interessa. Chega um cara pica grossa aí pra resolver o problema. Porque o Carille é pica fina, gente. É pica fina, não adianta. Com todo o respeito, tá? Obrigado, Carille, pelo Campeonato Paulista. Obrigado por aceitar o Santos nesse desafio. Mas você não vai evoluir mais com o time. A partir do momento que o Juliano chega para uma entrevista coletiva a pedido do próprio Juliano, tá? Foi capitão do time, opa, eu vou dar a minha cara lá. Exemplo, o senhor Diego Pituca deveria ter feito isso há muito tempo já. Todos os capitães do Santos deveriam ter, ao lado do técnico, sentado lá e também assumido parte da responsabilidade. Já falei, contra o Avaí, não é o técnico que entra para bater pênalti nem nada. Mas depois disso foi uma derrocada. É inaceitável, com toda a história que o Nelsinho Batista tem. O Nelsinho pegou o Fábio Carille e botou no bolso e ainda tirou sarro da torcida do Santos. Que pegou no pé dele por causa do técnico do 7x1 e tal. E o Nelsinho é um cara que jogou pelo Santos, foi campeão pelo Santos, né? Como lateral. Mas tudo bem, até entendo essa parte da torcida, dessa revolta com o Nelsinho Batista. Mas um cara, né? Por isso que eu falo, quem sabe não é um ultrapassado. Com mais de 70 anos, e eu sou totalmente contra o etarismo, tá? Eu acho que o cara tá ali em atividade, quer, ele consegue. Porque ele com bola não tem segredo. Só tem segredo pro Carille. Pro Carille, ele acha que uma nota, sendo técnico de uma nota só, que é a nota ré, recua. Ré, recua, né? Esse sim acha que abafa e vem. Se bem que ontem ele tava humilde na entrevista coletiva. Por quê? Porque ele sabe que o nabo entrou gigante. Só que esse pessoal que tá reunido hoje aí vai resolver nada. Vai passar o fim de semana você com aquele aperto no peito, aquela agonia, mal-humorado, não querendo brincar com o filho, se você se envolve com futebol, não querendo sair com a esposa, quer almoçar um negocinho ali, deitar lá e ver se aconteceu do que a gente quer. Porque assim, pensa no Santos, cara. Pensa no Santos. Não dá pra deixar o tocador de violino e ver o barco afundar, a nave de bico e tudo. Não dá, cara. Não dá. Santos é um time doente.
O Santos está se apequenando por ele mesmo. O Carille, como disse o Jorge Igor muito bem, é o técnico ideal para o Santos de hoje. O Santos desse tamanhinho, com um técnico desse tamanhinho. Cara, Corinthians, leva o Carille. Porra, paga a multa. Você vê que vocês estão com tudo bloqueado aí, né? Porque o Ramon Dias está balançando lá também, meu amigo. Está balangando. Se não ganhar mais uma no Brasileiro, os caras vão começar a pressão para trocar. Bom, tô sabendo que contra o Flamengo aí o negócio vai ficar feio, né? Leva o Carille. A gente não quer o Ramon Dias. Cara, sinceramente, se eu fosse para sugerir um técnico, pode me xingar, não tô nem aí, cara, nem aí. O que eu não quero mais é o Carille comandando o Santos. O Carille não tem condições mais de comandar o Santos. Não vamos sair disso, de dobrar remédio de pressão, de tomar ansiolítico para ficar tranquilo, de ver a vila cada vez mais esvaziada quando tem jogo aqui, né? Saiu de 14 para 13, para 10, para quase 7, e aí a tendência é que vá para 5 no próximo jogo, se tiver o Carille. E isso que eu falo não é torcida de internet que pede a saída do Carille. Eu tava na Vila Belmiro. A torcida de lá pediu. Não aguenta mais. Não suporta mais. E com o Carille tem que ir alguns jogadores que, sinceramente, não servem para vestir a camisa do Santos. Foi o Carille quem pediu para o Marcelo Teixeira exercer a prioridade na compra do Rainer. Quem é o Rainer na fila do pão? Como honrar aquela camisa 3? Com todo respeito ao profissional. Pode ser bom para o Curitiba. Pode ser bom para o Vitória, que queria ele. Não é bom para o Santos, pô. Rodrigo Ferreira pode ter feito um belo Campeonato Paulista pelo Mirassol. Santos tentou até desfazer o negócio. Mas não pode errar aquela. Alex, você é menino da vila, cara. Não decepciona, não queima a molecada. Péssimo. Péssimo. Não dá, gente. Não dá. Não dá. O Carille não consegue fazer. Ele não tem ideia. Não tem... Ele aposta no descanso, no treino de um período. Geralmente pela manhã. Os caras devem dormir a tarde toda. Sei lá eu. Entendeu? Pô, para, gente. Pô, vamos parar com isso. É o Santos, cara. Estamos na Série B, mas somos gigantes. Pô, viramos motivo de chacota. Enquanto o Carille continuar comandando o Santos vira motivo de chacota. O Santos não vai ser respeitado por ninguém. Eu não estou fazendo aqui apologia à demissão do Carille. Eu só entendo como jornalista que deu. Que deu para o Carille no Santos. Deu. É claro que ele não vai pedir demissão. Ele não é bobo. Tem multa. Ele não é um imbecil. Ele não vai pedir demissão. Técnico, assim, vive de multa. Vive de... Quantos e quantos técnicos não vivem até hoje de multa rescisória? Não dá. Não dá. Chega no Felipão, porra. Felipão, topa aqui. Vem comigo. Pô, eu sei que o Marcelo Teixeira já tentou o Felipão em algumas outras oportunidades, quando ele estava até mais no auge. Então, traz um Luxemburgo para tu ver se esses caras vão ter moleza. Não vão ter moleza, porque também é preciso mexer com o brilho do elenco. E assim, esses jogadores que o Carille pediu para contratar, aprovados pelo Galo, pelo senhor Paulo Brax, todos eles têm culpa do momento adoecido do Santos. Inclusive a diretoria. Que resolvam isso para que a situação não se piore. Ontem arrancaram só o toldo inflável que protege a passagem dos jogadores para dentro do campo, do vestiário. Se continuar assim, vai piorando, porque a torcida é movida por paixão. É uma torcida machucada. Marcelo Teixeira, o sócio, teve em você um voto de confiança. O voto da segurança num cara que conhece futebol e você conhece. Então você sabe. Você tem plenas condições de entender, de interpretar que já deu. O Carille tem um técnico que é elevador no último andar. Não sobe mais nem vai para o lado. Só tende a descer. E se a gente continuar assim, vai tomar cacete do Brusque e vai continuar tomando cacete até sair do G4. E quando sair do G4, não vai ser como no primeiro turno não, tá? Não vai ser tranquilo de voltar. Vai ser foda. Então, essa reunião entre Marcelinho, Brax, Galo, enfim, os dirigentes que restaram aí, não vai servir para nada. Eles estão indignados, estão consternados, é tudo isso. Mas ação que é bom, não. Corram atrás de um técnico, comecem a mostrar serviço, porque o futebol é assim. Infelizmente a cultura do futebol brasileiro é essa. O técnico, o Carille, vai para 9 meses no Santos, pouco mais, porque foi contratado antes, participou da montagem do elenco. Então,
não tem mais o que fazer. Não tem mais. Ah, não tem nem que colocar interino, porque Marcelo Fernandes caiu com o Santos, não tem condições psicológicas de dirigir o Santos. Não tem. Eu sei que o Marcelo quer ser técnico, mas tem que deixar baixar a poeira pra seguir. Não dá, cara. Não dá. Vai ficar nesse lenga-lenga aí, ó. Até agora nenhuma satisfação pro torcedor, ninguém convoca a entrevista, ninguém fala porra nenhuma. O torcedor fica assim, ó, jogado. O que tá lembrando? Os últimos 3 anos. Porque a gente tá mexendo com algo. Não me importa mais, eu cago pro vice-campeonato paulista, eu cago pra classificação na Copa do Brasil, que foram metas. Para com esse negócio de meta, age. Bota o Santos na Série A. É isso, é pra isso que serve o ano 2024. Fora isso, é perfumaria, porra. Ninguém liga. Tá na hora de uma atitude. E eu vou cobrar todo o vídeo a atitude. A atitude. Fica ou não fica? Quem banca a permanência dele? Por que banca a permanência dele? Sabendo que o Santos é um time doente, o técnico de um esquema só, ou seja, de uma nota só, de preferência, corre para trás, que cede resultados, alguém tem que mexer com esse elenco. Eu não consigo compreender o que acontece com o Santos. Ou melhor, consigo. O técnico é o grande responsável. O elenco também tem grande responsabilidade. Então que alguém chega alguém, pode chamar de ultrapassado, do que for. Traz um Luxemburgo aí, que primeira bica no cu que ele dá de um aí, todo mundo fica quieto, todo mundo acorda para a realidade. O choque de realidade é agora, senão a gente vai tomar na tarraqueta na Série B, tá? O risco é grande, eu avisei. O risco é grande. Com o Carille, o risco de permanecer na Série B aumenta mais ainda. Qualquer novidade eu volto.